Enquanto ela sobe, seu presidente. Deputado Chico Alencar. Deputado, ela está aqui a palavra. Raquel Muniz. Quando ela... Tem Vossa Excelência a palavra por 3 minutos. Senhor presidente, senhores deputados, estamos encerrando o ano agora com um quórum de 295 deputados e deputadas. A gente tem que mostrar essas coisas para o Brasil. Estamos aqui representando o nosso estado, Minas Gerais, para discutir, debater um projeto que foi enviado dessa casa para o Senado e lá sofreu modificações que atrapalham uma profissão tão importante no Brasil, que são os militares, que cuidam da nossa segurança. E hoje eu tive a oportunidade de estar aqui em Brasília e receber vários e-mails, de receber telefonema também do nosso comandante César Ricardo, da Polícia Militar, da nossa cidade de Montes Claros, e que solicitou que a gente tivesse uma atenção toda especial com relação a essa votação. É importante ajudar Minas Gerais, Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, mas é importante também a gente não votar esse projeto de maneira acelerada, sem que a gente possa efetivamente fazer valer aquilo que foi votado aqui na Câmara. E quero dizer também para o Norte de Minas que hoje tivemos uma agenda aqui importante com a nossa presidente da Codevas, nossa querida Kênia, e agendamos com ela uma visita de 2 dias no Norte de Minas, onde vamos fazer a entrega de equipamentos via Codevas através das nossas emendas parlamentares. Todos sabem do meu carinho pelo Norte de Minas e sabem que o meu trabalho junto à Codevas, junto às associações e às prefeituras do Norte de Minas, tem mostrado que essa integração, a gente efetivamente já conseguiu levar o ministro da integração à nossa cidade no início do nosso mandato. Estamos agora programando, junto com a nossa Comissão de Revitalização e Transposição de São Francisco, está aqui o nosso deputado Raimundo, que esteve conosco na cidade de Pirapora, e vamos estar também discutindo essa revitalização no início do próximo ano também, com a participação dessa importante comissão e da nossa querida Codevas. E dizer que o meu papel como parlamentar tem sido aqui de trabalhar muito as pautas legislativas. E com 2 anos de mandato, já consegui aprovar um projeto de lei aqui nesta casa. Consegui também fazer uma proposta de emenda à Constituição, que já instalou a comissão, já está na fase final. Já estamos trabalhando nessa importante comissão do Fundeb. E criamos também a CPI do DPVAT, que foi perdida. Mas que já estamos trabalhando novamente para que a gente possa fazer voltar essa importante CPI. Quero, senhor presidente, que o meu pronunciamento seja divulgado nos meios de comunicação desta casa e dizer da minha alegria de estar participando aqui do encerramento desse ano com pauta positiva para o norte de Minas Gerais. Muito obrigado. Vossa Excelência será atendido. Deputado, me concede um Eu minuto. Eu chamo o nobre deputado Chico Alencar. Senhor presidente.